Minha mãe. Minha mãezinha querida. Você sempre cumpriu suas promessas. Então vem. Vem ficar junto de mim. Mais uma vez. Eu vou estar com você. Disso? Eu nunca duvidei. Boa noite, Chico. Obrigado. Estamos prontos. Saulo. Saulo, convidado está indo para aí. Solta, prefixo! Na leitura! Prefixo! Boa noite, senhoras e senhores! Estamos apresentando esta noite mais uma edição do nosso programa Pinga Fogo. Conosco, o maior e mais discutido médium brasileiro deste século. Atenção, Telecine! Itália, Espanha, Portugal, já o conheço. Solta. Foi. Nascido em 1910 em Pedro Leopoldo, Minas Gerais. Cedo, órfão de mãe, ele psicografou pela primeira vez ainda na juventude. Vai, camarão dele. Chico foi para Uberaba, onde abriu seu atual centro, o Centro Comunhão Espírita Cristã. Com a venda das mais ficar no de sal. 3 milhões de cópias dos mais de 100 livros a ele ditados por seus guias espirituais. Corta para dois. Dois do Saulo. Diversas obras sociais. Deixa ele lá quieto, lá vem provocação lá. Ele já foi chamado de louco e santo. Fraude. Um fenômeno da humanidade. Espíritos existem. A vida acaba após a morte. Orlando vai estourar essa audiência. Esta noite, o nosso convidado especial, Francisco Cândido Xavier. O nosso Chico Xavier. Corta para um, corta para um. Boa noite, Chico. Estamos sensibilizados com as palavras do nosso querido apresentador. Orlando, você viu a peruquinha dele? Somos capazes de corresponder às expectativas de programa de tão alto gabarito, mas me coloco aqui sob o amparo de nossos amigos espirituais. Bota um nele, corta para um, fecha na cabeleira Xavier, será que ele é, será que ele é? Isso, rogo a todos nossos companheiros de fé e espírito. Vivaldo! Me ajudem com suas informações. Tira, Vivaldo, Maria apareceu! Pois que estou aqui receoso de cometer mais insanidades do que costumo praticar na vida comum. Chico, eu gostaria de saber como você define a sua vida. Sacrifício, desconfiança, compreensão. Tanta gente passou por momentos sofridos que seria pretensioso me achar perseguido, incompreendido. Então é uma vida de doação. Eu vou tomar a liberdade de utilizar palavras
diferentes daquelas da nobre repórter. Eu diria que a minha vida é uma vida de busca. De busca de paz. Corta para um e vai fechando em zoom. Paz interior. Doação faz parte disso, creio. Afinal, acho que posso dizer que ajudo os outros desde pequeno. Vale de lágrimas. Anda, menino, vai! Lambe essa ferida! Tá esperando o quê? Passa essa língua! Você me faz direito, hein? Que é só 3 sexta-feira. Me faz direito! Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós roubei. Que nojo! Você faz bem na obediência de sua madrinha. A humildade é uma virtude sua, Chico. Foi a dona de circo que mandou, uai. Não é dona de circo, é benzedeira. Foi ela quem receitou. Mas sua madrinha quem manda. Pensa que já já ele tá bom e termina esse tormento. Pois então minha língua é de circo? Não. Nem uma coisa, nem outra. O que é que tá te incomodando? A madrinha não demora é nada. Só isso? Você garantiu que ia ficar junto de mim. Eu tô junto de você. Olha, se você rezar direitinho, Jesus falou que vai mandar um anjo pra te ajudar. Não quero saber de anjo, não. Você não ficou de me mostrar o peão? Demora nada, eu tô no voltar. Essa demora é grande. Chico, não importa o que ela faça e aconteça, você mostra que tá tudo bem. Chico! Desgrama, já tiveram que a filha da vizinha morreu? Tá lá e foi pra um saqueta? Vassourinha de rua, vai pra lá, vai pra cá. Fez força, vendo o que deu. É, pra ser mãe ela já tava meio velhinha, né? Meio passada a idade. Já se viu. 35 anos, prenha. Foi um problema de nidação inadequada do ovo. Como é que é, meu filho? A criança ficou numa posição ectópica. É isso. Mais uma desse menino. Você tirou isso de onde? Eu vi ela pelo muro e o moço me contou, uai. Que história é essa, meu filho? O que mais esse tal doutor contou? Foi doutor nenhum, não. Foi uma voz que eu escutei. Rita! Isso é coisa de quem tem coisa com o diabo.
seu padre. Eu tô com muito pecado nas costas. Chico, confissão não é o pão nosso de cada dia, não. Nem fez a primeira comunhão. Confessar pra quê? Mas eu peco muito. De novo? Mas o que foi agora? Viu alguma coisa no escuro? Ou escutou, gritou de alma penada? O senhor me garantiu que isso era coisa do capeta. Não quero trato com ele, não. Tá bem. Vamos dar um rumo melhor pra nossa prosa. Chico, isso é coisa da cabeça de menino. Hã? Você quer ser diferente de todo mundo? Ou prefere ser um bom cristão? Se eu não quero todo mundo em cima de mim, aí aquieta no meu canto. Então, você tem que ser um bom cristão da Igreja Católica Apostólica Romana. É, eu quero ser cristão. Careço de me livrar dessas coisas que arrasta atrás de mim. Isso! Essa é a melhor escolha. E olha que ser um bom cristão não é fácil, não, hein? Entendi sim, padre. Eu juro e rejuro que quero ser cristão de verdade. E Deus que me livre dessa assombração. Pra ninguém mais me dispor comigo. Ah, Chico, você é um menino de ouro, hein? E olha, se o demônio vier te tentar, lembra que eu tô do teu lado, hein? E com Jesus. Agora vai pra casa, reza um terço, que é bom pra afastar as coisas ruins e aliviar a cabeça. Ah, vai com Deus. Seu padre, seu Pascoal mandou lembrança pro senhor, viu? Que besteira é essa? Tem mais de 10 anos que ele morreu. Ué, vi ele ontem. Não viu nada. Mentira sua. Você nem sabe como ele era, você sonhou que viu. Ah, se é desse jeito, sonhei que vi mesmo. Sonhei que vi uma perebona gigantesca aqui na testa dele, ó. Ah, uma veruga aqui. É. Uhum. Chico, me troca o terço por um rosário, tá? E bem rezado. Não é porque tô longe que tiro os olhos de você, viu? Pai, faz o que lá longe? É passeio? Passeio. Eu vendo a sorte grande, que é pra poder ganhar meus cobres. Aqui no Pedro Leopoldo não tem jeito de ganhar dinheiro, não? Ué, tem. Mas eu sei ganhar é do meu jeito. Mas pra que banda o senhor vai? Ah, vou lá pras bandas do... Ó, você não me engana não, viu? Eu sei que você não é chegado a molequice, mas... Que história é essa de ver coisa do outro mundo? Você é bistontado? É doido? Não. Eu já falei com o seu Bigalho. Não quero filho aluado. Não quero. É, sabe, Chico? Tem gente que faz sacrifício, né? Faz promessa, pra curar de doença, de agitação, não é? De coisa ruim. Então, você faz esse sacrifício? Faço, seu pai. Muito bem, então é só rezar a Ave Maria durante a procissão. Depois faz isso 100 vezes. Graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto. Vai pra frente, filho, vai. Reza, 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 filho, reza. 7. Mãe. Menino! Aqui! Você tá pensando que eu vou lavar sua roupa todo santo dia? Tem mais por quê? Dito dia que teu pai te trouxe aqui. Dito dia. Eu dou desconto porque depois da ruindade a senhora vem. Tem que aguentar. Tem que ser forte. Sou forte. Se chorei agora, eu chorei perto dela. Não é isso que eu tô falando. Eu vou ter que passar um tempo longe de você. Só um tempo. Faz comigo, não. Da outra vez eu não prometi. Não cumpri. É que tem gente que tem medo de mim.
Ou então zomba de mim. Não te fala isso. Vou te contar um segredo, quer? Você é um menino, mas... Você não é menino mais. Já tem 9 anos. Então, você é o homem mais especial e corajoso que tem pra esse mundo todinho. Especial é diferente? É porque eu vejo e escuto que ninguém mais vê e escuta? Não. É porque você é especial e isso tudo acontece. Preferi de outro jeito. Preferia? Brincar de pique? Que nem os outros meninos. É, mãe. Não se largar de mão na hora da brincadeira. O pior já vai passar. Madrinha uma coisa, madrasta é outra. Já já você tá de volta. Conceição, Geralta, Carmosina, oi. Lúcia, Caçulinho. Esse é o Francisco, viu? Foi bom a volta na charrete do seu pai? E o José? Bom dia. A família juntou de novo. Tudo filho de João e Maria. Agora não vai faltar mais mãe pra ninguém, viu? Cidade é de nós, viu? João, deixa eles lá pra dentro, deixa. Tanto tempo longe um do outro, agora que juntou, né? Tá certo. Então, vamos lá pra dentro, vamos? Vamos lá pra dentro, vem comigo. Vamos lá pra dentro. Vamos lá, criança. Vamos. Chico, espera. Desculpa, Chico. Agora eu posso? Você deixa? Desengastando da coroa portuguesa cujo império esboroou-se. Essa é uma das redações do concurso estadual de 1922. Foi escrita por um de seus colegas. Mais ainda com satisfação, eu quero comunicar que ele recebeu uma menção honrosa. Vem aqui, Chico. Francisco de Paula Cândido. Ah, é sempre ele! É aquele negócio de espírito, mestra. Que bobagem é essa de espírito, menino? Onde já se viu ficar inventando isso? Levanta, Rosa! Levanta! Vá pra diretoria! A Rosa falou a verdade. É, Chico. É bonito querer ajudar a colega, mas... Eu não posso enganar ninguém.
Tinha um moço do meu lado, me ajudando. Você também quer ir pra diretoria, menino? Por que ele não faz uma redação agora mesmo, hein? Para! Tá aqui, ó. Do meu lado aqui, ó. Pois se é assim, escreve coisa lá do mar, coisa de areia, de praia. Chega, a coisa foi longe demais. Os dois já pra diretoria. Se a senhora deixar, eu escrevo. Meus filhos, ninguém escarneça da criação. O grão de areia é quase nada, mas parece uma estrela pequenina refletindo o sol de Deus. O grão que ao pisarmos é insignificante, ganha dimensão inimaginável quando junto com outros grãos vira instrumento do passar do tempo. Juscelio? Não, não é meu conhecido, não. Conheço, não. Tá. Tá, Dona Eulália. Eu falo com meu pai. A senhora fala e deixa eu repetir pra não cair no erro, tá bom? Parece que eu tô nas costas, mas eu tô tipo mal. Tá. Tá. Tá, Dona Eulália. Chico. O que foi? Foi coisa ruim? Ouvi você falando. Não, não deixa foi nada, não. Você tava falando com quem? Cadê essa pessoa que eu não vejo? Minha Nossa Senhora. O Chico. Esquece essas coisas, Chico. Dorme. Vem. Vai deitar que amanhã cedinho tem escola, deita. Você também não acredita em mim, não é? O que tá na sua cabeça vem dessas porqueiras mal escritas. Não fazer com nada. Aquelas coisas só falam comigo que seu pai não entende minha voz. E eu sei, entendo mesmo? Thank you.
não chora, ou é coisa da escola, ou é coisa da laputa. Só que você é diferente, né, Chico? Deve ser essas coisas que você vê, que você escuta, né, não? Minha mãe me faz uma falta danada de grande. Ela prometeu que ia voltar. Mas não tem agora nada. Sua mãe, ela já... No hospital, ela também prometeu. E voltou. Depois ela foi embora. E até agora... No hospital... No hospital, sua mãe falou o quê? Tava assim. Quem é agora? Eu aqui sentada e ela aí. Deitada. Tafarela de doença. Meu pai falou que ela queria que eu fosse pra casa da madrinha Rita. Eu posso falar meio no faz de conta que você é minha mãe? Pode. Pode. Eu gosto de você quase tanto quanto eu gosto dela. Então me conta. Me conta tudo. Me conta. Tá dando esses fios pros outros que não quer mais a gente, não é? Quer fazer uma coisa dessa? Seu pai é que não podia sustentar todo mundo. É, pois é ser assim. Só quem fala que eu morri é mentira. Não acredita? Eu vou ficar quietinha, dormindo. E vou voltar. Vou voltar pra você. Ela falou isso? Ela falou. Falou. E não é que ela voltou? Tá acreditando em mim? Acredito. Não acredito, filho. Eu tenho fé que um dia alguém ainda vai explicar tudo isso que acontece com você, viu? Da perda de alguém querido fazem a eles muito bem quando essas lágrimas refletem a nossa saudade tocada de esperança. Aí elas são luzes nos caminhos daqueles que são lembrados com imenso carinho. Mas quando as lágrimas refletem revolta de nossa parte diante dos desígnios divinos que não podemos de imediato sondar, essas lágrimas prejudicam os desencarnados tanto quanto prejudicam os encarnados? Pois bem, Chico. Agora passamos a palavra para Menezes de Assis. Obrigado, Saulo. Chico, estamos na era dos hippies, das drogas. Muitos creem que em cultos onde há transes, há uso dessas substâncias. Como você vê isso? Só posso falar por mim e pelo espiritismo. Minha mediunidade se manifestou desde criança. Imagino que minha família nunca tenha feito uso dessas substâncias em mim. Mais velho. Dois na plateia. Duas plateias. Três também. Se o estado de alteração provocado por essas substâncias. Vai picotando de uma para outra, devagar. Peraí, devagar, vai. Não tem. Corta três. Corta três. Sob cuidados médicos e de Emmanuel, experimentei um alucinógeno. Vai dar babado. O cara tomou um ácido e não voltou. São experiências completamente. Orlando, volta pro Chico? Volta, volta pro Chico. Uma experiência que tive nesse sentido. Dona Paula.
gente não se falou hoje. Você saiu cedo, né? Eu liguei pra cá, você não tava? Onde é que você tava? Me escondendo com você. Eu liguei pra você, mas você não estava em casa. Eu... Aquele apartamento. Virou um purgatório. Eu tenho que trabalhar. Você não vai mesmo falar com ele, né? Pra quê? Pra receber outra carta genérica? Mamãe querida, eu vejo você daqui, eu tenho saudade de vocês, eu amo você, blá, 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 blá. O mesmo texto padrão que serve pra qualquer mãe desesperada. Era a assinatura do Tomás. Sim. Ele quer falar com a gente. Quem sabe é uma mensagem importante. Chega, chega, chega. Deixa eu te... Por favor, chega, fala com ele, chega. Não custa nada. Assinatura parecida, e daí? Por favor. Assinatura parecida, parecida. E daí, e daí? Você sabe aquele lugar comum? Aquele lugar comum que diz que tudo seja só um pesadelo e que tudo passe amanhã. Mas não é assim, não é? Não é. Eu queria que essa sua dor diminuísse. Só isso. Você tem a tua carta e nem por isso você ficou em paz. Ficou em paz? E não é esse daí, e não é ninguém que vai trazer de volta aquilo que nós perdemos. Entenda isso! Caramba! Eu queria tanto que a gente estivesse junto nessa, Urbano. Mas não. A gente está cada vez mais longe um do outro. Mais longe. Mais longe, mais longe, mais longe. Por que filósofos como Platão, Aristóteles, Santo Agostinho, Kant não nos enviam suas obras do além? É muito difícil traduzir as ideias deles? Com todo respeito ao senhor, eu me permitiria perguntar se eles também não seriam médiums. Não me cabe responder, senhor Francisco. Este é um programa de perguntas, não um debate. Se pareceu que seria esse o caminho a seguir, peço perdão. Mas Emmanuel pede que eu acrescente que o primeiro livro escrito foi um livro de pedra, Os Dez Mandamentos. Psicografado por Moisés. Só para esclarecer ao público que não conhece bem, Chico. Emmanuel é o seu guia espiritual. É mais do que isso. Orlando, estou precisando de você, você aí sentado. Vamos nessa. Deixa o estagiário lá cortando. Ele é a pessoa que se encarrega ou o espírito que o senhor definir, que corrige meu vocabulário, minhas atitudes, que me ajuda a superar minhas limitações. Calma, calma. Ele lhe trouxe a paz que você buscava. Entendimento. Obrigado, Chico. Até amanhã. Até amanhã. Até amanhã. Fecha logo, Chico. Fecha logo e vai embora. Pai, aconteceu alguma coisa com a Lúcia? A Lúcia tá na mesma. Mas vambora. Vambora, que a coisa é boa. E eu vim aqui pra quê? Pra quê? Pra quê? Por causa de sua virgindade. Conheço o caminho, olha. Se eu quisesse, eu vinha. Ah, oh, conheço. Conheço, mas nunca veio. Desce. Desce, Chico. Aqui, meu filho. É meio dos acanhados. Então diga aí. E tá na primeira vez. Leia, vem cá, vem. Esse aqui, ó, é filho do seu João. Você cuida dele pra mim? Deixa ele bem tranquilinho.
Não vejo nervosia nenhuma nele. Vem. Que eu tinha certeza certa que sua casa ia dar jeito nele. Meus meninos que são acanhados assim mesmo. Quando um menino vira macho, merece coisa melhor que pinga. Desceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto, sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado. Nós temos um problema em matéria de sexo na humanidade que precisaríamos considerar com bastante segurança e respeito recíproco. Vamos dizer, se as potências do homem, na visão, isso vai dar problema. Na audição, nos recursos imensos do cérebro, nos recursos gustativos, nas mãos. O que está falando? Na atividade com que as mãos executam trabalhos manuais, nos pés. Se todas essas potências forem dadas ao homem para a educação, para o rendimento do bem, potências consagradas ao bem e à luz, em nome de Deus. E agora, hein? Já falou. Seria o sexo em suas várias manifestações sentenciado às trevas? Lúcia, Chico. Tá endoidando de vez, meu irmão. O pai mandou buscar dois benzedeiros lá de Maquiné. Quanto estamos aqui pra ajudar? Rogar o amparo divino, estamos aqui para ajudar a sua irmã. Usar o corpo dela, Chico, boca vazia. Salva a tua irmã, Chico, salva! Vai embora, vai! Vai embora! Eu preciso encostar a mão nela, Chico. Não vai ser vibração. Perdoa, meu irmão, perdoa ela. Se ela fez alguma coisa de ruim pra você, perdoa ela, perdoa. Pensa no valor da família. Pensa nos seus pais, seus irmãos. Pensa na sua mãe, ela tá olhando pra você agora, ela tá aqui. Perdoa. Perdi duas mães. Minha irmã também perdeu duas mães, perdoa ela. Dá licença dela. Em nome de Jesus Cristo. Agora tá melhor, tá muito melhor. Graças a Deus, né? Chico, sobre o acontecido, não é pra fazer como você fez. Desculpe. O senhor pediu, mas... Desculpe, eu... Escutei. Escutou o quê? Mais que escutei, eu senti. Alguém falou com você? Você fica com medo de falar disso, né? Porque quando você fala disso, os outros escarnecem de você, não é isso? O que você tem, Chico, é mediunidade. Você é um médium. Deus, dai-nos força de ajudar o progresso, a fim de subirmos até vós. Dai-nos a caridade pura, dai-nos a fé e a razão. Dai-nos a simplicidade, que fará de nossas almas o espelho, onde se refletirá
a vossa divina imagem. Você está escutando, Chico? Tem um espírito amigo aqui. Não estou vendo, não. Mas ele está pedindo papel e lápis. Você já psicografou? Chico. Você já escreveu alguma coisa agitada pelos espíritos? Meditação. Carta. Seu chapéu. Carta de sua mãe. Cansado, confuso. Reconheço a voz. A carta da minha mãe veio ditada do céu, não foi? Foi. Vejo coisa que ninguém vê. Por que eu não vejo o senhor? É só você se virar. Então, por que eu não ouvi a voz dela? Pediram para eu fazer isso. Quem pediu? Você quer mesmo saber sobre isso? Quer entender o que acontece com você? Quero. É o que eu mais quero na minha vida. Isso vai dar muito trabalho. Eu trabalho desde pequenininho. É verdade. Então você deve estar pronto para 3 regras básicas. Que regra? A primeira é a disciplina.
E a segunda? Disciplina. E a terceira? Disciplina. Como é que eu faço para ficar disciplinado? Você devia pensar melhor. Eu sei. Eu sei o quanto você gosta de ajudar os outros, mas você vai sofrer. Com muita desconfiança. Vai alegrar com alguma admiração, gratidão. Às vezes raiva. Parece bom? Desconfiança e raiva. Eu tenho tido a vida toda. Te avisei. Para começar, a gente tem que escrever 30 livros. 30 livros? O meu salário é muito pouco. Tem tinta, tem papel, tem mais 13 irmãos. Ou será que meu pai vai tirar a sorte grande? Quem é o senhor, senhor? É o demônio! Há muito tempo eu falo isso para você. Aquele tem muitas faces. Quando aparece, cada vez vem com um rosto diferente. Faz tempo que o senhor insiste, que o senhor peleja comigo, né? Você jurou, Chico. Hã? Jurou pra mim e pro Cristo. Olha que tenho boa memória. Lembra daquele menininho que andava com a pedra na cabeça? Ele não existe mais. Agora eu tô aprendendo muito. Tô quase entendendo tudo que acontece comigo. Aprendendo, entendendo com aquele seu... Como chama aquilo? Espírito. Emmanuel é o nome dele. Agora eu leio muito. Também tenho um pedaço, tenho a carne que me ajuda. E livros, e mais livros, e mais... Perácito e mais Carmen. Isso te dá paz. Fiquei em paz comigo mesmo. Agora eu quero levar essa paz para os outros. Quero abrir um lugar para ajudar quem precisa. É, eu sei. E você não é mais aquele menino. Mas para mim você vai ser sempre aquele Chico. Agora muita gente vai zombar. E você? Você sabe, não? Você vai ser perseguido. Você pensa nisso? Eu sei que você não fala isso pro meu bem, mas agora eu tô disciplinado, agora eu tenho uma missão. Ajudar os outros, falar de espiritismo. Oh! A igreja é contra! E eu? Eu? Você me desculpe, mas... Se você... continuar assim, eu, infelizmente, não vou poder mais receber você. Não queria que o senhor ficasse amuado comigo. Não estou. É que você é uma pessoa muito boa, Chico. Como é difícil encontrar tanta bondade hoje em dia. Da sua bênção. Que a felicidade, o nosso bem maior, esteja sempre com você. E que a Virgem Santíssima derrame suas bênçãos sobre a sua cabeça. Amém. Vá com Deus, meu filho. Obrigado, meu amigo, de sempre. Sempre reconhecemos dentro da Igreja Católica prodígios de espiritualidade nas missas, quando era possível a comunhão de vibrações espirituais de todos os crentes. Então você pensa que os chamados milagres da Igreja Católica, a aparição de Nossa Senhora em Lourdes, em Fátima, tratam-se de casos de materialização espiritual? Vimos espíritos santificados que abençoavam as hóstias, e elas se transformavam como se fossem flores de luz que os sacerdotes ofereciam na mesa da comunhão.
sem que eu pudesse explicar o fenômeno. Portanto, todos os fenômenos de bondade divina, através da Igreja Católica, que nós consideramos como mãe de nossa civilização, eles todos são legítimos credores de nossa veneração. Os Espíritos nos ensinam que nós estamos em faixas diferentes de interpretação, mas somos uma família só. Estejamos na faixa do Espiritismo cristão, dentro das conceituações de Allan Kardec, um dia partimos das nossas atividades da Igreja Católica com a bênção do sacerdote a quem amávamos, como quem ama um pai, porque a mediunidade nos chamava. Assim, começamos. De ontem, Chico. Conta tudo, meu irmão, tudinho. Ó. Fala das doenças que você ajudou a curar. Fala dos conselhos. E tem até aquela poesia sua, só. Poesia minha não, Zé. Só passou por mim, que nem vento. Mas não é só isso não, meu irmão. Vem cá pra você ver, vem. Hoje de noite você vai ter um trabalhão. E vai, vai. Vai pra venda, vai. Que eu dou um jeitinho de segurar esse povo aqui até de noite, vai. A senhora me faz um emplastro com a erva no machucado. E confia na força de Jesus. Obrigado, meu santinho. O que eu posso fazer para agradecer ao senhor? O doutor Bezerra que ajuda. Ajuda o necessitado que o céu todinho agradece. Uhum. Nós agradecemos aos amigos do plano espiritual que aqui estiveram nos auxiliando na prática do bem e do auxílio ao próximo. Que assim seja. Que assim seja. Parabéns, hein, Chico? Boa noite. Fez um trabalho seguro. Agora vai descansar, vai? Boa noite. Presente pra você, Chico. Vocês que estão indo embora e eu que venho presente. É. Olha que beleza. Olha, Zé.
o nosso trabalho aqui. Agora, operação. Seu Chico? Sim, sou eu para servir o senhor. Ai, meu menino tá com a cara desse jeito. Carecemos sua ajuda, seu Chico. Aqui é a nossa casa. Aguarde sua vez lá fora, viu? Ô, Carmozinho, não vou atender o moço, mas o menino, viu? Essa casa não é só sua, Chico. Então, depois nós voltamos. Vamos entrar, vou atender vocês agora. Vamos entrar. O que você está fazendo aí parado? Está doendo. Tem sangue. A gente ainda tem muita coisa para escrever hoje. Não estou dando conta, não. Meu olho está doente. Ter dois olhos é um luxo. Abre o olho. Onde é que está a luz? Direita. E agora? Embaixo. E agora? Direita em cima. Como é que o senhor descuida dos seus olhos nesse ponto? Trabalho. Muito trabalho, doutor. Nenhum trabalho justifica isso, não. O que é que o senhor faz? Como é que agora eu sou funcionário público? De dia, nessa hora, eu tenho que ir para repartição. Segunda, quarta e sexta tem sessão. As quintas tem um grupo de estudos. Nas horas vagas, eu tenho que escrever livros à noite. Mas isso não é um emprego público, não. Isso é escravidão, viu? Sou médium, espírita. Olha, não espanta nada que o senhor veja espírito com esse olho todo embaçado aí que o senhor tem. Vou aceitar aqui colírio 3 vezes ao dia, meu senhor. Vai demorar pra ficar bom? Um colírio é só um paliativo, é só pra atenuar os sintomas. O que o senhor tem é uma catarata bem complicada aí no seu olho esquerdo. Olha, eu sugiro que o senhor faça revisões mais frequentes e cuide melhor de si. Dá uma encostadinha aqui, fazendo favor. Isso, Deus. O que aconteceu aqui, pai? Tirou a sorte grande? Pior, filho. Pior que a sorte grande. O filho agora tá no rumo certo. É, eu cá, eu já sei. Seu Chico entrou essa galinha pro senhor. Eu cá já sei como dar um jeito em tudo, filho. Vamos fazer um portãozinho aqui no galinheiro. E se cada visitante trouxer uma galinha, enricão. Pai, não pode. Donativa pra quem precisa. Ah, seus espíritos falam isso porque não carece de pagar nem a carne, nem o leite. Meu salário já é o bastante, tem nosso trabalho também. Bastante, bastante pra você. Fica certo de você ser o dia quando morrer. Eu mando na casa e você desmanda. Ainda pego esse tal.
Você é aquele que garante que recebe mensagens do além? Eu fui. Eu sou amigo do padre. Eu posso ser amigo do senhor também. Eu sei. O espírito da treva vive da astúcia e da sedução para o malefício. Os espíritos que se comunicam comigo só falam bem. O mal passa longe. Bom, se é desse jeito, me diga uma coisa. Aqui, na Igreja de Deus, tem algum dos seus espíritos? Tem gente que acha que as suas imitações beiram a perfeição. Você acha que eu devo concordar com eles? Eu não vim pedir nada, não. Só ver meu amigo. Já disse e repito que lugar de cachorro é no quintal. Xisto aqui, Lorde. Passa. Tem um senhor aí esperando você. Não é pedinte, não, viu? Senhor Francisco de Paula Cândido, vulgo Chico Xavier. Sim. Eu sou oficial de justiça. Eu trouxe uma intimação para o senhor. O espólio do senhor Humberto de Campos está processando o senhor por fraude. Muitos o acusam de fraude. Dois o Saulo. Emmanuel é seu principal guia. Está sempre com você. E agora? Ele está por aqui? Ele vai dizer que está, mas que só ele vê. Está ao meu lado, mas nem todos podem ver. Ele fica daquele jeito assim, ó, olhando de lado. Vamos à pergunta do pastor. Vamos entrar com o pastor, atenção. Um ponto. Você não acredita nisso, Orlando? BT, por favor. Solta. Meu caro Xavier. E você acredita? Eu não acredito. Mas que tem alguma coisa, tem. Mas... Você poderia dar uma explicação aceitável dentro da teoria da reencarnação? De onde surgiram Caim e Abel? A questão devia ser como depois de Caim e Abel nasceram outras pessoas. Sair de Adão e Eva, eu até entendo. O que você tem, cara? Nada. Que inicialmente nós agradecemos seu tom de fraternidade e doçura humana. Mas com o auxílio de nossos amigos espirituais, pedimos ao nobre pastor para considerar o livro do Gênesis, capítulo 4. Versículo 16 e 17. Lá, Caim, tendo exterminado Abel e se retirado do paraíso, foi numa terra chamada Nod, onde casou-se com uma grande descendência. Mãe Glória. Então perguntamos: quanto tempo? Um ano, dois meses e 10 dias. O que você veio fazer aqui? Que nós éramos tão amigas, eu sinto falta das nossas conversas. Você não veio aqui falar disso, viu? Glória, o Eduardo chora todos os dias, muito. E ele jura que tudo o que aconteceu foi um acidente, que eles estavam brincando e que a arma disparou sem querer. Você acha que se a gente perdoar o seu filho, ele vai se livrar da cadeia, é isso? Não. O promotor disse que ele vai ter que processar de qualquer jeito.
Mas você conhece tão bem o Eduardo. Por que que ele ia fazer isso com o melhor amigo dele? Pensa um pouco. Não sei, me diz você. Por favor, por quê? Eduardo. Fala, por quê? Por quê? Eu tô pedindo pra você. Pensa um pouco. Olha aqui, Yara. Eu também sinto falta das nossas conversas. Mas eu sinto muito mais falta de conversar com meu filho. Mas eu já tentei tudo. Macumba, meditação, centro espírita, tudo! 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 E até agora, o máximo que eu consegui foi uma carta. 10 linhas. 10 linhas que o meu marido acha que são fajutas. Já você. Basta pegar o seu carro no dia de visitas e ir lá conversar com o seu filho. Entendeu? Por favor. Entendeu? Glória, deixa eu conversar com você. Processo de cidade ficou assim, ó. Nossa senhora! É que hoje é dia de desobsessão. Os senhores, entrem na fila fazendo um favor. Meus filhos, não entrem aí, por favor! Essa não é a casa de Deus! Quem faz milagre é santo! São essas pessoas que se amam! É impossível! O espiritismo é obra mestra do engano! É a mais fascinante e bem sucedida ilusão de Satanás! Calculada para atrair a simpatia dos que tiveram que levar os seus queridos à tumba! Nossas irmãs doentes devem ser amparadas nesse centro com o amor de Jesus. A fraternidade é a luz do Espiritismo. Delicadeza, mas... Pode ser que me aconteça. Se o Espírito se apossar de mim, aplique o Evangelho com firmeza. Deus, Deus de misericórdia. Misericórdia para esses Espíritos. Que obsediam essas meninas, Senhor. Senhor, dá-lhes força para mostrar-lhes o caminho falso que seguiram, Senhor. Que eu possa ajudá-los a saber o bem e o mal. Tome o evangelho! Deus me perdoe, seu Chico. Deus me perdoe. Gente, o tio tá pedindo pra voltar na outra sessão. Tá, que hoje acabou, não tem mais nada, não. Seu Chico. Não quero falar com o jornalista agora. O senhor acertou. Nós somos jornalistas. Mas ele é americano, Harry Dean? It's very nice to meet you. Moi, je suis français, Jacques Venel. Sou francês, plaisir. E para publicar nos Estados Unidos, seu processo causou um grande, grande interesse por lá. Alors, ninguém vai ver a matéria aqui. New York Times, New York conhece, Times, não? Sir. Meu colega mesmo nem fala português, não entende nada. Ela encantadora, vem beijar Nossa Senhora. Ask him about Humberto de Campos. Antes de morrer, Humberto de Campos até elogiou seu primeiro livro. Quem sabe não foi por isso que o espírito dele me procurou. E você fica magoado da viúva dizer que você está usando o nome do marido dela para ganhar dinheiro? Dinheiro? É que tem muita gente que não aceita as coisas que não são daqui. Mas ela está disposta a aceitar, porque ela diz que se a psicografia foi reconhecida, ela quer receber o dinheiro, porque foi que o marido escreveu. Você só botou no papel. Mas será justo? Quem escreve depois da morte precisa, pode receber. Mas se existe vida após a morte? Parece que foi o advogado que garantiu.
Mas desculpa, seu amigo não deve ter entendido nada. Eu vou traduzir. É de lawyer. Ele fala de lawyer. Ok, não há problema. Eu vou traduzir. Uma oposição gentil, mas que às vezes dá trabalho. Não problema, não problema. Visitadora, Nossa Senhora, Monsieur toca o piano? Você joga piano? Ah, quem me dera, é presente. Eu não tenho tempo de aprender ainda mais a tocar. Ah, um presentinho para o jornalista. Merci beaucoup. Thank you so much. Jean, ask him. Bom, sim, sim. A gente quer propor questões para a psicografia, se for possível. Sim. A socialização do sistema monetário, tendo por base certa a porcentagem de exportação de cada país, conseguiria, pela emissão, naquela base, regular o fenômeno da troca? Please answer in English. Have your spirits any power? First of all, we are all alive. These lives are only in different levels that sometimes intercept each other. How and why did we get here? What processes had to take place for this to happen? And where the gemulas defendeu a ideia da evolução com base em observações vindas das mais diversas áreas? Nous avons des auteurs qui l'ont déjà fait. Les lignes qui rejoignent ces centres. Então, Chico, tudo certinho? Como se diz, nossos amigos aqui me deram um verdadeiro couro. Infelizmente, a notícia não é boa. Eu temo que ele tenha sofrido de roubo. Ele sofreu com uma coisa de O médico não disse nada certinho, não, viu, gente? Disse que pode ser derrame. Ele vai voltar a acordar. Ele vai voltar a acordar. Tá com cara de coisa ruim. Ele vai voltar, mas ele não vai reconhecer ninguém, não. Não foi isso que o doutor falou. Não vai reconhecer. Muitos e muitos anos, não vai reconhecer ninguém. Quem garante que cura esse povo todo? Tem que curar seu irmão. Por que tanto espírito em volta dele? Nossos amigos estão discutindo. Se não é melhor pedir ao nosso senhor que o deixe ir logo de uma vez. Meu Deus! Ele conversa com todo mundo enquanto eu estou no trabalho. Ele fica martelando, ele fica escutando. Ele acalma, ele dá alento pro povo. Por isso mesmo. Ele merece paz. Mas o jeito que eles me olham, meu pai, é muito difícil para mim. Você acha mesmo que o teu sofrimento é maior do que o dele?
assim? Nosso irmão sente nosso amor, sente nossa força, e o espírito dele encontrar um caminho de luz, um caminho de força. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixeis cair em tentação, livrai-nos do mal. Amém. Esse tal de perseca de beleza. Mentira! É mentira! É mentira! Bezerra, Menezes de Bezerra, mentira! Esse é pra quê? Pra quê? Se nem o pobre coitado do irmão lhe salvou! Vambora, vambora, pode de iludido, vambora! Já foi acolhido. Já foi acolhido. Mostra livros dos escritores que depois, coincidentemente, psicografou legenda. Que maravilha, Jean. E essa outra? Olha, Jean. E olha aqui. Linda essa, olha. Abertura do reportagem. Ótimo, ótimo. Vem cá, olha aqui. Parece ser um homem que busca uma vida de sacrifícios como a dos santos. Entretanto, sua vaidade nas fotos é evidente. E mais importante, nossa entrevista foi fruto de uma farsa. Isso mesmo, uma farsa como Chico Xavier também pode ser. Um pouco forte, não? Se esse guia existisse, não tinha deixado a gente enganar esses capelos desse jeito, né? Você já abriu o livro que o Chico deu pra gente? Aqui. Pronto. Terminei. Olha isso. Quem fez isso? Sei lá. A gente fez tudo certo. O senhor, leitor amigo, chegará ao fim destas linhas sem obter a resposta que há tanto tempo espera. É Chico Xavier o impostor ou não é? E dirá, dei 1.500 por esta revista e não consegui desvendar o mistério? Sim, o mistério continuará por muito tempo. Ou, talvez,
para sempre. As fotografias estão ruins, não é? Pelo menos ele não disse que você achou que ele era americano. Que confusão danada, né? Até dá saudade do garfo da madrinha. E você deixou. A vaidade deixou. Chico, tira os exageros e pensa. Olha o lado positivo. Jesus foi para a cruz. Você foi só para a revista Cruzeiro. Certo, Cassiano, pode deixar. Me dá um fone aqui. É mesmo então, fone. Elias, passe o fone para o Saulo. O chefe mandou tocar o programa o tempo que tiver. A lei do Chacrinha acaba quando termina. O processo reconheceu a psicografia na escrita do livro. Saulo, puxa pelo drama familiar. Drama familiar. Precisar. Não precisávamos de mais caos. As filhas que tinham já nos tomavam bastante tempo. Ô, Chico, nos chega por telefone a pergunta da senhora Alda de Campinas. Minha gatinha preferida morreu há 6 meses. Me sinto muito só. Há anos, minha família não fala comigo. Mês passado, consegui outra gatinha. No dia em que a comprei, me surpreendi com ela. Me fazendo os mesmos... Demais! Rejeição familiar e gatinho. Gostaria de saber se os animais também têm alma. Volta pro Saulo. Dois devagar, sim, no Saulo, devagar. A pergunta da querida amiga Alda reacende em nós lembranças de nossos bichinhos amados. Deixa o nome aí. Como me passa Emmanuel, o animal caminha para a condição do homem, tanto quanto o homem evolui no encalço do anjo. Três, me dá uma plateia aí. Três, plateia. Cada encarnação traz consigo agora, Chico, fica no Chico, fica no Chico. E às vezes, até o mais desenvolvido espírito precisa parar e respirar. Como você pode desmoralizar o espiritismo assim? Cobrar dessas pessoas desesperadas por um lugar na fila. Tio, eu sou um pai. Não, eu não quero ouvir mais nenhuma palavra. Hoje é um dos dias mais tristes da minha vida. Só uma coisinha. Você vai arrepender, viu? Quem é que aguenta toda essa doação? Essa desordem toda que o senhor deixa para trás? Sem eu, é só você e esse bando miserável. E o resto do povo, pelo Leopoldo? Essa povoada toda fala que o senhor acabou. Destruiu com a paz da cidade. Emmanuel disse que ninguém pode voltar atrás e fazer um novo começo. Mas qualquer um pode recomeçar e fazer um novo fim. Vai falar. Meu filho não vai falar com ninguém. Por favor, não vai falar. O Chico tem direito a atrapalhar a vida dos outros, senão. Tem jeito não, gente. Vou falar com eles. Sai daí. Falei que não podia perder a cabeça. Conta aí! Falei! Pai, o que, ele disse de tão diferente de todo mundo, que eu leio muito? Eu copio os autores desde criança. O Altair é da família, Chico! Como ele se perdeu tanto, só vai ser pior pra ele, pai. Chico, nós discutimos. Essa confusão toda é dia e noite, gente na porta. Um entra e sai, como se a casa fosse deles, Chico. Oh, pelo amor de Deus. Eu vou falar com os jornalistas. Vou dizer que não recebi as palavras dele como acusação, que ele é jovem, aí eles vão embora. Chico... Você não quer entender? Tá difícil pra todo mundo, Chico. Tá, Chico, meu marido. Ai, calma. Até gosta de você. Gosta de você. Mas é o tempo todo, campainha tocando, telefone, um entra e sai de gente, Chico. Essa casa tá um inferno. Chico,
Eu não queria dizer não. Mas... ou você sai... ou sai a gente. Começar de novo, trazendo as marcas das experiências passadas, mas com mais leveza, como se fosse uma folha de papel em branco, um ano novo, um recomeço. Mãezita, se fiquei longe de você, é porque o tempo que vamos ficar junto vai ser muito maior, muito. Fala pra Lude que ela nunca vai andar sozinha. Eu fico sempre do lado dela. Toma conta de todos aí. Você ouviu, Lude? Ludmila, você ouviu? Elisabetta. Seu Chico. A gente perdeu o nosso filho. Não, você não perdeu o seu filho. Ele agora é um apóstolo de Cristo.
senhor Felipe Neto. Muito obrigado. Deus te abençoe. Papai, peço perdão pelo ato que tive. Amigos meus, o Carlos e o Flávio Antônio, convidaram-me para conhecer o bar que inaugurou na data em que desencarnei. Simone Martins. Olá, por favor. Por favor. Por favor, aceite. Não. É muito importante para mim que o senhor aceite. Tudo muito bonito. Tudo com muito amor. Muito generoso. Mas esse aqui não é o meu filho. Dona Maria Celeste. Mãezinha, paizinho. Ele nunca falou assim. Ele nunca acreditou em Jesus. E eu não acredito no senhor. Isso aqui é uma farsa. Seu Chico. Sim, minha filha. Esses remédios têm hora certa para tomar. Mas eu nunca sei que horas são. Aí eu não consigo. Nossos amigos espirituais sabiam disso. Porque, olha, aqui esperando por você. Oh, seu Chico. Querida mãezinha, te vejo daqui. Te amo. Estou com saudades. O amor de nosso Senhor Jesus Cristo é sublime. Estou vivo, mas preciso desembaraçar-me das prisões de casa para poder melhorar. Estou aqui bem amparado. Me dê sua bênção. Tomás Viana de Oliveira. Chico, como é que vai? Tá pronto? Eu penso, doutor, que ninguém tá pronto para isso. Nós não podemos ter certeza antes de ver a próstata. Mas com seus protetores, nós vamos encontrar o benigno. Então, tô pronto. Vai dar tudo certo. Daqui a pouco a enfermeira vem dar um remédio pro senhor. Só ir pro centro cirúrgico mais relaxado, tá bom? Nos vemos depois então, hein? Obrigado. Eu não entendo porque você não procura Arigor, pelo menos para ter certeza. De repente, ele mesmo dá um jeito nisso. Cleide, médico estuda, sabe o que faz. Um médium abrir a barriga de um cristão, eu acho estranho, um crime. Ai, Chico, não fala uma coisa dessa. Eu estou preocupada com a não sua saúde. Não preocupa, Cleide. O Emmanuel disse que eu só vou desencarnar no dia que o povo do Brasil inteiro estiver feliz. Ah, então é nunca, né? Você não acha que isso te dá uma aparência um tanto quanto exótica? Gostaria de não ter de discutir isso com você. Pelo menos minha aparência me pertence. Atrasado, Chico. Nós vamos perder o avião. Ele não atrasa nada, não. Cleide, esse negócio de televisão é novidade demais para mim. Eu devia ter aceitado. Por que aceitou? Ordem de Emmanuel.
Nenhuma palavra sobre isso. Não é aquele moço que vê espírito? Eu sabia. O senhor lá de Uberlândia, eu já vi o seu nome no jornal. Deve ter visto mesmo. Reconheceu lá de Uberlândia, né? Como é que vai, senhora? Deve ser muito bom saber como é que é o lado de lá. Eu aqui morrendo de medo. E o senhor aí, tranquilo. Tem muita gente em perigo de vida, vocês não são privilegiados. Mas eu sou em perigo de vida, eu vou gritar! Vale-me Deus, socorro! Você não acha que esse é o momento oportuno para dar o testemunho da sua fé, da sua confiança na imortalidade? Eu tô apavorado! Eu acho que eu vou morrer nesse instante, como todo mundo! Então cala a boca e morre com educação. Deus, que piedade de nós! Que piedade! Graças a Deus! Amém! Nós agradecemos a bondade de Jesus, a oportunidade que nos foi concedida hoje. Dizem que os ingratos perdem a memória, mas nessa noite em que fui levado longe no tempo, estive junto de minha mãe. Minha mãe, que me deu esta encarnação de bondade. E peço permissão para rezar com todos a oração que eu e ela rezamos desde que eu tinha a idade de 4 anos. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, Senhor. Perdoai as nossas dívidas, assim como perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixei cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque é vosso. Sim. Manda o Saulo pedir para ele psicografar rápido. A vontade, a glória, o amor e a bênção para sempre. Assim seja. Chico, eu quero lhe pedir um favor. Será que você poderia psicografar uma mensagem? Sim, sim, como não? Espetáculo obrigado, completo. Obrigado. Seria possível um pouco de música? Aconteceu.
Maria, o Hospital, a novela escrita por Vila Sônia. Você se incomoda de esperar só um tiquinho? Por favor. Tem coisas nessa carta que dizem respeito a você e a outras pessoas. É uma situação difícil. Mas diga para sua esposa, por favor, que o amor de mãe é tão poderoso que mesmo minha mãe, depois de desencarnada, ainda ajudou a que eu encontrasse o meu caminho. Eu sei que sua esposa tem um amor para compreender a mensagem de seu filho. Eu não sei o que minha mulher disse quando vocês conversaram, mas o problema sou eu, não é ela. Pode ser que a memória me falhe. Eu não lembro de conversa com sua esposa. Você escreveu uma carta para ela. Eu sou como um carteiro. Recebo cartas, muitas, tantas. E aí, entrego. Eu sei que você não gosta de ouvir isso. Magoia, câmbio. Eu nunca contei isso pro Chico. Juro, ninguém sabia. Magoia, Magoia, câmbio. Minha querida mãe. Pai amado. Que Deus os ilumine. Foi tudo tranquilo. Nada senti. A dor maior foi pensar na dor de vocês. Estou recuperado do acidente. Como acidente? Continua, por favor, continua. A paz no mundo espiritual faz a gente pensar em ajudar o outro. Então eu peço que vocês ajudem cada vez mais gente. Por isso, também quero dizer que o Eduardo não tem culpa, no meu caso. Como assim? Brincávamos com a arma e sem que ambos percebêssemos e fizéssemos qualquer movimento, a arma disparou e me acertou em cheio, sem ser culpa dele ou minha. O resultado foi aquele. Eu sei como o papai é reticente com essas coisas, mas o vô Antônio manda dizer pro pai que naquele dia no hospital ele quis dizer pro pai que ele nunca perdeu nada e absolutamente nenhum programa que o pai fez. O vô diz que era tudo uma besteira, mas que ele sempre assistiu a tudo. Cara, pro teu pai dizer isso. O vô quis dizer isso. Mas as palavras
não saíam da boca do vô. Mil beijos. Tomás. Tentar te explicar uma noite lá no hospital, que eu fiquei com ele no hospital. Meu pai estava em coma. E eu fiquei do lado dele, fiquei mesmo conversando, falando. E perguntei para ele. Ele tinha aquela turrice com a minha profissão. Por que que ele nunca falava? Porque eu fiz tantas coisas. E tantas coisas que eu fiz para ele. Ele nunca assistiu tudo aquilo, tudo. Agora o Tomás aí, ele... Isso... Isso, o que é isso? Ele tá bem. Ele está bem. Ele está bem. Os pais da vítima juntaram ao processo carta supostamente enviada por seu filho através da psicografia do médium Francisco Xavier. Nesta carta, Tomás, ou o espírito de Tomás, afirma que ele e o acusado estavam brincando quando a arma disparou casualmente. A carta vem com assinatura semelhante à da vítima, conforme demonstram seus documentos de identidade e certificada por um grafólogo. O seu promotor pode inquirir diretamente a testemunha. Noto que em audiências anteriores o senhor tinha uma atitude hostil para com o acusado, o que é normal nessa circunstância, mas um contraste com a sua nova atitude. Houve algum tipo de apelo ou até mesmo coação que possa ter mudado a sua conduta? Não, de modo algum. Nós apresentamos a carta por livre e espontânea vontade. O senhor é espírita? Não, sou ateu. Então, é muito difícil para um pai ficar de frente para a pessoa que matou seu filho e pedir para um juiz que solte ele. É muito difícil. Eu não sei como, não sei que fenômeno é esse. Mas eu estou mas eu estou convencido de que essa carta é do meu filho. É dele. Numa decisão inédita da justiça brasileira, o morto absolve o acusado de seu próprio assassinato. Doutor. Certeza, os jurados foram influenciados por essa carta quando escreveram o rapaz. Olha, eu acho muito perigoso quando os mortos interferem nessa. Começando cedo hoje. Você viu? Tem um montão de cartas. A sessão da noite tá assim de gente e nós nem chegamos ao livro 200. Quem te viu, quem te vê. Você nunca me disse o que te fez entregar aquela carta? Disse sim. Disse que você sabia de tudo. Isso não é resposta.
cada tiquinho de paz que eu levo para uma pessoa, vale a paz que nunca foi minha. Eu nunca disse isso. Disse alguma coisa parecida. Ei, então, resolve. Vai me ajudar ou devo procurar outro guia? Fazem a eles muito bem, porque elas são luzes no caminho daqueles que são lembrados com imenso carinho. Mas quando as nossas lágrimas traduzem revolta de nossa parte diante dos desígnios divinos que nós não podemos de imediato sondar, quando essas lágrimas retratam rebeldia, essas lágrimas prejudicam os desencarnados, tanto quanto prejudicam os encarnados também. Reconhecemos dentro da Igreja Católica prodígios de espiritualidade inimagináveis. Muitas vezes, principalmente nas missas da manhã, quando era possível a comunhão de vibrações espirituais de todos os crentes numa só faixa de espiritualidade e de fé em Jesus, tivemos a oportunidade de ver espíritos santificados que abençoavam as hóstias, e elas se transformavam como se fossem flores de luz que o sacerdote oferecia na mesa da comunhão. Mas comecei a gritar: valei-me, meu Deus! Então aí entra o espírito de Emmanuel. Parece que é uma coisa... Entrou no avião? É, parece uma coisa de anedota, uma coisa de fantástico, mas é a verdade. Ele entrou no avião com o espírito. Você viu o espírito entrar? Então passou no meio do pessoal, e o pessoal não via, como a maioria dos nossos amigos, naturalmente, não está vendo a presença dele aqui. Então ele me disse assim: por que é que você está gritando? Eu escutei o seu pedido, o que é que há? Porque aquilo já tinha mais ou menos 20 minutos, né? Eu falei assim: bem, o senhor não acha que estamos em perigo de vida? Ele falou assim: estão, e o que é que há com isso? Não tem muita gente em perigo de vida. Vocês não são privilegiados, né? Eu falei assim: tá bem, se estamos em perigo de vida, eu vou gritar. Eu continuei a gritar e falei: socorro, meu Deus! E o povo todo gritando socorro, né? Eu estou com medo também desta hora de morrer nesse desastre. Eu disse: tá bem, então morra com educação. Cala a boca e morra com educação para não afligir a cabeça dos outros com seus gritos. Morra com fé em Deus. Muito bem. Assim: ah, eu quero só saber como é que a gente pode morrer com educação. E rogo a todos os nossos companheiros de fé, a todos os companheiros de convicção espírita, para que me ajudem com as suas vibrações fraternas, de vez que eu estou aqui, naturalmente, muito receoso de cometer mais erros gramaticais e mais incivilidades
do que aquelas que eu costumo praticar na vida comum. O primeiro livro que veio para a humanidade, vamos dizer, é um livro do mundo espiritual, um livro de pedra que foi os 10 mandamentos. Psicografia de Moisés. Os espíritos nos ensinam que nós estamos em faixas diferentes de interpretação, mas somos uma família só diante de nosso Senhor Jesus Cristo, embora estejamos pessoalmente na faixa do Espiritismo cristão, dentro das conceituações de Allan Kardec, porque a mediunidade nos chamava para esse campo de trabalho que também é profundamente cristão, e para ele, um dia, partimos das nossas atividades na Igreja Católica com a bênção de um sacerdote a quem nós amávamos como se ama um pai. Nós temos um problema em matéria de sexo na humanidade que precisaríamos considerar com bastante segurança e respeito recíproco. Vamos dizer, se as potências do homem na visão, na audição, nos recursos imensos do cérebro, vamos dizer, nos recursos gustativos, nas mãos, na tactilidade com que as mãos executam trabalhos manuais, nos pés, se todas essas potências foram dadas ao homem para a educação, para o rendimento do bem, isto é, potências consagradas ao bem e à luz, em nome de Deus, seria o sexo, em suas várias manifestações, sentenciado às trevas? Peço permissão para condensar o meu agradecimento recitando a oração que ela orava comigo em espírito, quando eu tinha 4 para 5 anos de idade. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. O nosso de cada dia, dai-nos hoje, Senhor. Perdoai as nossas dívidas, assim como perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixeis, Senhor, cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque vossos são o poder, a majestade, a glória, o amor e a bênção para sempre. Assim seja. Muito obrigado.